Olha aí, pessoal, as promoções de outubro, R$ 5 as dendobras, ó. A partir de R$ 5, ó. R$ 10. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Olha aí essas lindezas. Olha o detalhe, pessoal. Olha isso. Ah, de peito assim, quando eu falei com ele, eu passei. Olha. Já passou, já. Aqui é o CEAGESP de São Paulo, tá? Feira de domingo, ó. Aqui é 1º de outubro. Vamos ver as novidades? Olha isso. Vou deixar meu Instagram aí, pessoal, que eu posto todas as minhas novidades em primeira mão lá, tá? Antes de sair o vídeo aqui no canal, tá bom? Olha aí. A gente também vende suculentas e cactos, tá? O site tá na tela aí pra vocês. A gente envia pra várias regiões aí do Brasil, tá bom? Olha aí. Que espetáculo, né? Olha a variedade de orquídeas aqui, ó, nesse box. Lembrando que a feira de domingo, pessoal, o estacionamento é gratuito, tá? Pode entrar tanto pelo portão 3, 4, tá? Não tem diferença, tá bom? Olha aí. Esse aqui eu tenho, né? É a nova, ele tá R$ 70, ó. Lá no Ceafrouve dela por mais em conta, né? Olha aí. Bora ver mais orquídeas, né? O tempo hoje aqui em São Paulo não tá muito bom, né? De chuva, tá meio escuro. Olha aí. Já deixa o gostei aí, pessoal. O like, que é muito importante, né? Se o YouTube reconhece que você tá gostando do vídeo, ele vai recomendar para mais pessoas, tá bom? Aqui sempre vai ter esses adubos aqui para sua orquídea, tá? Pode vir aqui no... sem erro, tá? Mesmo se o Ceasa, pessoal, cair num feriado, cair num domingo, não tem problema, tá? Que vai estar funcionando normalmente, tá bom? Muita gente tem essa dúvida, né? Se o Ceasa funciona todos os domingos. É todos os domingos tem Ceasa, né? Olha essa lindeza. Olha essas orquídeas. Assim com papel embrulhado para presente, tá R$ 50, pessoal. Olha aí, tá vendo? Promoções, ó. Tem orquídeas de R$ 20, ó. Eu já vi mais baratinho, hein? Aguarda aí que vocês vão ver. Ó, R$ 20. Rosa do deserto também tá R$ 20. A dica que eu sempre deixo aqui, pessoal, é sempre você tá andando, né, para comparar os preços, tá bom? Que a mesma planta varia o preço, tá? De um box pro outro. Olha aí. Olha esse cacho, pessoal. R$ 80, tá vendo? Olha aí, que linda, né? R$ 80. Essas aqui é 150, né? Olha o tanto de arte floral, tá? Quanto mais arte tiver, mais caro é, tá, pessoal? Mas é um espetáculo, né? Dá uma olhada. Olha aí. Aqui tem umas dedobras de R$ 15, tá vendo? Promoção. Essas aqui. Aqui estão 40. Olha aí. Chuva de ouro tá 40 também. Que bonitas. Olha isso. Isso aqui é aquela chocolate, né? O pessoal chama, né? Olha aí, R$ 40. Roseiras aqui tá R$ 15, tá? Olha aí. Olha a variedade de plantas. De flores, olha isso. Tá vendo? Olha, R$ 30 essas aqui, ó. Tá? R$ 10. Aquelas promoções do mês passado, ó. Tá vendo que setembro continua, tá vendo? Violetas R$ 1. Tá vendo aí?
Azaleia R$5,00, tá? Aqui é a divisa, tá, pessoal? Daqui pra cá, ó, só feira de verduras, frutas, entendeu? Agora daqui, ó, desse box de esquina aqui até lá o fundão, ó, é só plantas em geral, tá? Vasos, substratos, tá bom? Suculentas. Isso aqui tá R$10,00, ó. O bom da feira de sábado ou domingo é os preços, né, pessoal? Coloca os preços, né? A maior... 90% aqui é tudo varejo, tá, pessoal? Uma ou outra aí, eles vendem a caixa. Aqui tá R$30,00. Olha o tamanho dessas aqui, ó. R$15,00, ó. Tá num plástico, não dá pra ver direito, né? É. Essas de baixo aqui tá R$25,00. Ó, tem uma rosa do deserto aqui gigante, né? Enorme, ó. R$45,00. Tá num vaso R$18,00. Olha esse caldex. Esse aqui é sacramento a 15. Tá vendo? R$15,00. Esse aqui é a cala, né? A cala tá 30. R$30,00 a cala, meus amigos. O anturo tá barato, hein? Olha isso, R$10,00 é o tamanho desse anturo. Do grande ainda. Geralmente é 30, 25, né? Tá barato, hein, pessoal? Vendo? Tem mais dele ali, ó. Vendo? Pra começar outubro já com as promoções, hein? R$30,00. De 30 foi pra 10, né? Esse pequeno também é 10. Olha aí, ó, pra vocês verem, ó. R$10,00 o pequeno e R$10,00 o grande. Aí você que escolhe. Os lírios tá R$25,00. Vendo aí? As promoções estão boas, hein? Aí. Também aqui tem a estação de trem, tá, meus amigos? Estação de trem Ceasa, tá? A entrada por lá é o portão 14, tá? 14 e 13, tá bom? Tem uma distância de mais ou menos 80, 100 metros, né? Da estação até aqui o Ceasa, né? Ó, aqui tem mais variedades, né? Olha esse tipo de anturo, ó. Tá vendo? Diferente ele. Esse aqui tá R$40,00, tá vendo? Ó, isso que eu falo pra você comparar os preços, tá vendo? Aqui tá R$15,00 esse anturo, né? Ali já tava 10, tá vendo? Lá na frente. Ó, tem de 12. É só você dar uma voltinha aqui no Ceasa, né? Que aqui a parte de plantas não é muito grande, né? Comparado com a feira da madrugada. Então dá pra você dar uma comparada legal nos preços, né? Essa aqui tá bonita, hein? R$40,00, ó, a cor. Não sei se é a cor dele mesmo, né? E mais orquídeas aqui, ó. Tá vendo? Olha aí a variedade de orquídeas. Tem de 55, 35. Esses aqui é 25, ó. Tá vendo aí? Aqui é outra parte aqui também, ó. Tá vendo? Roseiras, brinco de princesa, peixinho. Qualquer cuia aqui, R$10,00, olha aí. Tá vendo? Qualquer cuia é R$10,00. Cristã, meu. R$15,00 o vaso. Lavanda na cuia tá R$10,00. Ora pro nobis, né? R$10,00 também, ó. Tá vendo? Ó, tem orquídeas de 10, ó. Tá vendo? Dendobra. Ó, lá na frente tava 15, aqui tá 10, ó. Só você dar uma andadinha aí que você vai ver os preços. Esse aqui é tipo a Dene, né? Vermelha. R$15,00. Brinco de princesa é 15. Pra covar tá 10. Um pouquinho de chocolate. Esses aqui é um pouquinho de chocolate. R$30,00, tá vendo? E na frente estava 40, né? Olha,
tem várias cores, ó. Droga! Sério? Olha aí. Olha aí. 40. Bastante variedade de orquídeas. As mais lindas, hein? Isso aí tá 15. Ah, o mês passado tinha 11 horas, aqui continua também, pessoal. Né? Tem mais algumas aqui, ó, tá vendo? R$10 o vasinho, tá? Tá vendo? Ó, mais promoções aqui de R$5, ó. Ali na frente tava 25, aqui já tá 20, tá vendo? As Wandas tá 120, pessoal. Olha lá o preço. Bom dia. Tá vendo? Aqui tem umas flores de corte, tá, pessoal? Rosas importadas ali, ó, R$10, tá vendo? Esses aqui já é num vasinho mais porcelana, né? Tá mais caro. Aí, ó. Tá vendo a variedade? Esses aqui é 110, né? Esses vasinhos é bem bonitos, hein? Olha. Chique, né? Olha isso aqui. Espelhado, né? 120. Esses aqui é 165. As hortênsias 60. Tá vendo? Gostei desses vasinhos. Bem bacana, né? Olha. Tem a Calanchoe, tá R$10, tá vendo? Bromélia também aqui R$10. Begônia, né? R$15. Hortênsias R$25, tá vendo? Ó, muita gente me pede essa daqui, ó. Difadênia dobrada, tá vendo? Olha elas aí. Tá, olha lá o precinho, ó. Olha a leia, né? É? Olha aí. R$15, tá? Tem poucas unidades aqui, tem 6, 8 vasinhos, tá? Super recomendo vir no início da feira, pessoal, porque se tiver alguma novidade, você já leva, né? Hortênsias 25, ó. Olha aí. Mini rosas, R$15, tá vendo? Bambu da sorte tá R$10, tá? Pimenta, tá? Anturos de 20. Pessoal, essa primeira parte do vídeo vai ser só flores, tá? A segunda parte eu vou gravar mais folhagens, tá bom? O vídeo não ficar longo. Ó, violetas, ó, lá na frente tinha algumas de R$1, aqui tá 5, tá vendo? Ó, nós estamos em outubro, mas ainda tem flor de maio, tá? R$8. A flor de outubro que é difícil você achar, né? Às vezes aparece uma ou outra só. Tá vendo? Ó, mini orquídeas 25, ó. Tá vendo? Olha aí. Mais orquídeas aqui de R$25, tá vendo? Tem bastante variedade, ó. Essas maior 35, tá? Olha aí. Aqui é uns hortaliças, né? Oi, bom dia. Tem umas ervas aqui de R$2, pessoal, tá vendo? Uma coisa é certa, se você for vir aqui no Ceasa pra procurar orquídeas, pode vir sem medo, tá?
Tem bastante variedades e preços também, tá? Os preços variam bastante. Ó. Aqui mais setor de folhas de corte, tá? Olha, R$10, tá bom? Olha aí. Aqui é o maço, tá? R$10 o maço. R$30, tá vendo? Aquele dia à noite. Essa aqui é 35, tá vendo como o preço varia? Ó, essas aqui já é 25, ó. Olha aí. Tem de 30, R$15, tá vendo? Essas aqui são R$10, olha aí. Lira ali também tá, ó. R$30. R$30, tem de R$40 ali. Nossa, olha, mentira. Tá vendo aí a variedade? Olha a variedade de plantas. E bromélias. Ó, essa aqui já tá R$90, tá vendo? Teve umas vezes que eu vim aqui e tava 40, pessoal. Tá vendo? É a planta morcego, né? Por isso que eu tô aqui pra atualizar vocês aí os preços, tá bom? Olha aí. R$28 as bromélias. Tá vendo? Olha, R$10 essas aqui. Colheu também R$10. Ó. Olha aí a variedade. Olha isso. Como vocês estão vendo, ó, o tempo não tá muito bom aqui em São Paulo, né? Olha aí. Olha as cores dessas bromélias, que lindas, né? Olha. Essas aqui tá 35, tá, pessoal? 35 também. Olha as cores. Essas menorzinhas aqui tá 28, tá? 28. Bom que tem os preços, né? Essa aqui tá 20. Esse aqui tá 15, né? O morcego tá 90. Tá vendo aí? Esse aqui é a primola, né? Tá 12. Brinco de princesa, R$15. Tá vendo aí? E as primaveras, né? 50. Aqui a lágrima de Cristo tá R$22, tá vendo? Tem vez que tá mais barato, tá 15. Aqui as hortênsias. Curtiu as novidades, pessoal, da primeira parte? Então, se inscreva aí pra vocês não perder as novidades, tá? A gente posta vídeo segundas, quintas e sábados, sempre às 18 horas, tá? Posto todas essas novidades que você viu agora, eu posto lá no meu Instagram, tá bom? Olha, folha de outubro, achei uma. Tá vendo aí, ó? Ó, só tem dois vasinhos, tá vendo? Tá R$18. Aí se você chegar aqui tarde, né? Quase no final da feira, né? Que a feira começa das 7 até umas 13 horas, né? Se você chegar tarde, pode ser que você não ache ela mais, né? Aqui tem suculentas também, de R$30, né, cuia. Porque você só vai encaixar ela, né? Maior. Olha o tamanho dessas rosas, R$18. Algumas especiais aí. Ó, o caco tamanduinho ali tá 10. E aqui no fundão é vasos, né? Frutíferas, como vocês estão vendo, olha aí, ó. Ó. Deixa eu dar um giro aqui, uns 360 graus pra vocês verem.
a feira de sábado e domingo ela não é tão grande, né? Mas o bom é que é tudo no varejo, né? Pra quem quer comprar pro seu próprio cultivo. Olha aí, ó. Tá vendo aí? Esse é o Ceasa de São Paulo. Tem mais um pouquinho de orquídeas ali. Vamos dar uma olhada, ver como é que tá os preços. Se tem bastante gente aqui, tá na promoção. Bora ver. Tá R$8, ó. Tá barato, hein? Tá R$8. Essas dendrobas tá 10, tá vendo? Olha aí. Tá vendo? Aqui no, bem no fundão do Ceasa. Olha aí. Essas aqui tá mais barato ainda, pessoal. O potinho 6, ó, R$5. Tá mais baratinho ainda. 5, 10 e 15, ó. Olha aí. Tá vendo aí? Forte abraço, até o próximo vídeo.